Olá, gente! Tudo bom Como com vocês vocês? estão? Já se inscreveram no canal? Já comentaram no vídeo? Já mostrou pros seus amiguinhos? Pro papai não? Pra mamãe também não? Voltei! Foi embora! O próximo episódio! Agora ixi! É você! Ah! Agora é com a peituda do ah, gelo! Ah, não sei o que da Elite da DC. Yabi, eu presumo. Meu nome é Yumi. Eu sou o Yumi Yumi. Eu não ligo qual é o seu nome. Você vai morrer em breve, então não importa. Elas estão matando todo mundo. Sim. Já matamos todos aquelas outras. Mas eu só fazia desmaiar. Você não é confiante. Tipo em anime que só faz desmaiar. Não, a gente tá matando. Não, nós não somos. Hã? O Tenera tá fazendo a pose praticamente da tá? Só falta os peitos. Tá imitando aqui. A gente paga uma cirurgia pra você, Danilo. Eu tive confiança antes. Você vai realizar seu sonho agora de ter peito. Coloca isso por cima da camisa. A gente. Você vai realizar seu sonho de ter peito. Mas a confiança virou o orgulho, e o orgulho trouxe minha falha um tempo atrás. Ixi. Eu não ligo em falhar de novo. Eu vou restaurar o nome e a honra de Remígio. Eu sempre esqueço meu nome, por isso que eu escrevi na minha roupa. Eu vejo. Talvez nós somos mais parecidos do que eu pensei. O que você quer dizer? Eu luto pra cumprir o desejo do meu avô. Você e eu temos a uma... Brincando de sombras. Temos certeza de uma proposta. Ixi! Eu acho que isso já é fala o suficiente. Vamos lá! Suruba não, hein? Suruba não. Essa proposta também não. Eu não posso perder pelo meu avô. Pelo meu avô! Eita! Porra! E começa! A cara do Robin! Ah não, Robin que vai dar porra. Espera. Eu voltei a falar, agora eu vou perder. O Dioguinho falou, sabe por que eu não tô falando nos últimos episódios? É porque o Rodolfinho não tá me pagando. Como se a gente ganhasse dinheiro, né? Oi? É, não, já apareceu. Olha, olha, Dioguinho. Você quer ser meu mano, como eu dei esse urso maldito? Olha, é o Ted Ursa, tem o Luinho na cabeça. Ali. O Ted Ursa crescido. Eu tô quase morrendo já. Olha o Luinho na cabeça. Ali. Tira a roupa, Dioguinho. Ah, já tá quase morrendo. Tirar a roupa pra você. Não, ah, como você tira a roupa? Tira a roupa. Não, mas aí é tenso, porque aí eu fico perdendo vida, não fico? É isso. Ah, errei isso. Droga. Ah, esqueci o botão. Segura mesmo, você se vira. Especial! Que liga, né? Ai, ai. A porrada dessas meninas. Que liga, né? Que relaxa, você vai pra de nível, você vai recuperar a vida. Interessa que eu não gosto disso, ficar subindo, porque aí eu tenho vida extra. Interessa que eu não gosto de menina pelada não, eu gosto de homem pelado. Ixi, daqui a pouco tem. Deixa eu ver. Interessa. Eu não queria transformar. Eu queria pesquisar uma coisinha aqui. Eu queria gostar de tratar, né? Por que todo mundo tem essa... esse símbolozinho de infinito? Ah, a coisa também tem. A outra também tem. É da. É a cobra do. É uma cobrita? Eita, menina! Eita, nós! Alguém vai morrer agora. Pera. Só ataca de alguém. Parece que chamou um apelão esses aí. Purgatório do bem e do mal! Tá tirando vida do nada? Eita! Olha, ele nem matou! Foi tudo na cara do camarão. Matou? Né? A balinha, ali a balinha! Tem balinha hoje não! Balinha! Ixi! Ela é a chefe. Eu gosto dela. Corre muito risco de eu perder. O design sair. Quando ela usa a transformação é mó legal. Ó, oh, viu como ela é apelona? Porra. Ela se transforma. Ela é muito rápido. O explosivo dela é bom.
Transformação! Já está transformando. Eu gosto da transformação. É. Porque é fácil de tirar. Estamos ao lado do nosso amiguinho safadinho aqui. Como se vocês não tivessem nunca visto assim ao lado, né? Só todo vídeo que eu sou assim. Tá bom, no próximo episódio você vai lá, tchau. Eu vou morrer. Usa um band-aid aqui. Especial Purgatório do Bem e do Mal. Eu só não vou morrer porque tá tirando muito especial. Purgatório do Bem e do Mal. Também nessa limitação. Ah, agora não. Let's go! Que Vitória! Eu não tenho energia, eu não tenho força sobre ele. É legal, né? Como ela se acha naturalmente, né? Tá tipo praticamente nu, mas assim. Vai falar que você não fica nu todo dia. Tô de roupa aqui. Eu fico nu todo dia pra tomar banho. Mentira, eu tomo banho de roupa. É bom porque você já lava a roupa junto. Como você pode ser tão poderoso? E assim cai a nobre Gessen. Pelas regras da Batalha Royale Shinobi, nós agora vamos incendiar a sua escola. Acho que isso. Eu falei todo mundo. Pega fogo! Olha, ela também tem ali, ó. Hans e Gessen foram destruídos. É que eu sempre fiquei vendo aquele infinitinho na Imu, eu fiquei, mano, o que é aquele infinitinho? A vingança de Rebijou está próxima. Ô, Miyabi! A Mestre Suzune chamou, ela achou o esconderijo das renegadas. Ixi, porrada, hein? Então é isso? Soca. A hora finalmente chegou, vamos trazer as renegadas para a justiça. Ixi! Só espere, Homura. Homura é o nome apelou, da... do Xenoblade Chronicles 2. Homura é o nome da... A Blade. Se ela virar Super Saiyajin God, da amiga da Madoka. Se ela virar Super Saiyajin God, o negócio Gold. Super Saiyajin Gold. Ó, vai pra próxima tela. Que eu vou explicar uma coisinha rapidinho. Aqui, tá vendo o que você perguntou antes que tem Flash, Yang e Yin? Flash é quando você bate nas garotas com a sua roupa normal. Yang é quando você bate nas garotas com a sua roupa transformada. E Yin é quando você bate com as garotas com a sua roupa só de... roupa e de aquela baixo. Vez lá não foi, porque se eu me lembro, é no começo. Quando vai começar que você tem que tirar a roupa da menina. Não, é porque eu apertei ela. Ah, tá. No título é assim. Uma nova técnica. Olha só, várias roupas estão... Estão disponíveis na loja, hein? Depois. É o último file. É no último, né? Esse aqui ele é pro último file mesmo. Paralisou só um pouquinho meu coração. Loading! Olha só. Faz tanto tempo que. A gente não volta pra base. É, aí já vamos sair, né? Vamos lá que jogo... Sempre é tempo aqui, ó. Ainda a gente tem mais duas escolas pra fazer. Capítulo 4. Derrote o Shen. Vai começar a achar as renegadas. Vai começar com a Sniper. A Sem Peitos. A Sem Peitos. A Sem Peitos. Ela tem quando ela se transforma. Relaxa. Melhor é a organização desse monólogo time. De novo. Finalmente encontramos o ninho dos ratos. A hora chegou. Nossa caça realmente vai começar. Finalmente. As coisas estão começando a melhorar aqui. Eu ainda acho que a louquinha vai matar essa. Quem é a louquinha? Quem é a louquinha aí? Todas são loucas aí. A mais normal é tipo, sei lá, Robin. Miyabi. Epa, finalmente. A batalha verdadeira vai começar. Ixi, a batalha final de Agnew, capítulo final de Serankagura. Quem tá falando? Eu sempre confundo as duas, o nome das duas.
Quem é a Ariona? A Leskia. Yami. Certo. Ou não? A Leskia. Agora é a Leskia. Certo. Quase. Está quase. Tem. É? Quase no tempo de quê? Sniff, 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 sniff. Eu sabia que eu cheirei alguma coisa. Todo mundo, vamos para os alvos designados. Legal que ele sempre ignora ela. Falha não é uma opção. Mesmo que coxa, mesmo que puxe a sua vida, traga esses renegados para baixo. Inferno. Claro. Agora, vamos lá. Pela honra de Rebijô. A loira só falou uma coisa. Cansou, né? Cansou, Rodolfo. Eu nem lembro a voz que eu dei pra ela. Ela parou de falar. Eita, que é você, tio? Eu gosto dessa. Eu também gosto dela. Ela é engraçada. Só Mirai. Quem é você? Você é uma assassina de Rebijô? É, talvez seja o meu renegado. E se eu for? Eu tenho certeza de cuidar de você, claro. Ah não, ela vai fazer a voz de chinês. Agora você vai ver. Agora vai ser uma luta de sniper. Meu alvo é uma criança. Essa missão vai ser... Vai deixar um gosto ruim na minha boca. Pera aí. Quem você chamou de criança? Quem você acha? Você vê mais alguém aqui? Eu não sou uma criança. Eita, Johnny, apertou. Ai meu Deus, estou em outro universo. Você apertou um botão aí. Aperta qualquer outra coisa. Eita, Deus. Eu sou uma bem crescida e charmosa senhorita. Muito obrigado. Boa, Mirai. Cada criança cresce, eles param de parecer como você. Especialmente na área dos peitos. Ai, você é que fala. Eu não preciso ouvir esse tipo de bobagem de você. Eu não tenho que falar, você tinha que ver minha irmã. Quer saber? Pelo menos o meu é maior que o seu. Isso não tem como contestar. O único aqui em negação é você. Ixi, agora virou uma briga de peito. Que tá falando? Demanda e... Como é que era? Coisa de economia? Esqueci. Oferta e demanda. É isso. Você está anotando? Algumas pessoas querem grandes, algumas pessoas querem pequenos. Então todos os tamanhos têm valor. Isso aí! Assim que se fala! Uhul! Eu estou ok com... Meninas de peito pequeno, levantem suas mãos! É como eu quero. Vamos mandar energia para... Eu sou uma menina sem peitos. Mas você tem problemas, eu consigo ver. Ó, de aqui também, é uma menina sem peitos. Menina tem peito pequeno, tá vendo? É por isso que eu sou ok e você é uma bagunça. Esse hit foi muito plástico. Traduzido pela gente. Mas ainda sou melhor que você. E não tem como eu deixar você ir embora agora. Ih, é porrada! Agora é luta de sniper, hein? Aqui agora é arma com arma. Aqui agora é... Tiro no tiro. Bala na bala. Me dá só pela honra do mal. Honra do mal. Porrada nas meninas. Que é assim que o mundo funciona. As meninas feias, revoltadas aqui, ó. Não tem culpa, não tem culpa. Ah, nada, você vê se já mata ela as meninas. Feia. As meninas feias. Mentira, essas azulzinhas são as. A menina japonesa lá do Esconde o Suíço. Mestre agora desse jogo, olha só. Engraçado que eu caí. Pô, Diogo, não vai dar pra tirar a roupa. A gente ia fazer o um negócio de deixar as peladinhas, né? Normal. A gente esqueceu. Esqueci a porta. Qual que faz pra deixar a mina peladinha no começo? LB? Quer dizer, RB.
Sim. Gente, eu acho essa roupa muito legal, João. Acho meio X, assim. Parece de, sei lá, uma senhora. Parece aquelas fazendeiras. Ué, sabe o que ela me lembra? Tipo a Chapeuzinho Vermelho, sabe? Mas ela parece uma fazendeira, velho. É, tipo, eu acho que ela ia inspirar tipo no Texas. Tem muita roupa também. O pessoal costuma ser mais assim, tipo, e tem essas armas aí, tipo, pau na cara. É, ela tem muita roupa também. Muito Texas. Então será um estrangeiro. Me chama assim, né? Como você ousa me chamar de Joguinho 2? Fica de castigo agora! Fica de quatro Eita! Ali! Não, fica de quatro ali, Daniel! É castigo pra você. Douglas, Joguinho, mesmo nome. Tomar ferro agora. Você vai tomar ferro. Toma pipô! Fica de quatro ali. Mata os 100 hit. Não, o Joguinho perdeu. Ai, perdeu. Tinha que ser o Joguinho. Ai, nossa, vocês vão ficar até resmungando. Eu tô jogando bem, vocês ficam resmungando. Eu jogo mal, vocês ficam resmungando. Tudo vocês ficam resmungando. Como é que... combo de novo. Ai. Como é que você tá, Doug, agora aliviado, pra... sabendo que não é um Zelda da vida, que eu vou só morrer toda hora? Ó, quem tá aí? Ó, reparou? Uma reparou que no guarda-chuva dela? Torro! Eita, tá levando as porradas. Mas já! Nossa, tinha tipo nem um décimo da vida dela e já perdeu a roupa. É porque depende se você tá rápido. Levou um combão aí na cara, Joguinho. É, lembrando que ela é uma criança ainda, tá, gente? Como a gente viu nas falas, é uma criança ainda. Tá na hora do tiro! É o Minueto 8. Que tá fazendo? É, eu não vou olhar. Que é meio crime isso. Ué, mas pra cá então essa menina tem 18 anos. Clack. Pum! Daniel, eu gosto da roupa dela, é legalzinho. Cadê a roupa dela? Calma. Eu gosto da especial dela. Também, não gosto. Ah, os petalos crescem. É a teoria de gatinho. Sim. Só nem precisa eu comprar na loja. Né? A teoria de gatinho. Baca! Ah, isso aqui tá rodando esses meninos aqui. Você gostava da roupa? Tá tudo rasgado, né? Ah, é... faz parte, né? Faz parte rasgar as roupas desse menino. Principalmente em becos escuros, né? Velho? Ai! Faz sim. Faz não. Hey! Ho! Let's go! Ai, eu apertei errado. E é 8 mil... Você tava usando tanta hora isso aí. Acabou! Tomou na cara agora. Só não sei se você acertar pela bola aqui. É agora. É hora do canhão. É hora. É agora. Só morra. Acho que não vai acertar. Acabou! Não. Não vai me acertar. É campeão! Por isso que eu gosto. Ela não é uma menina de 15 anos, ela é um menino de 15 anos. Comprovei agora que ela é um menino. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Bola curva. Ai, Japão. Eu acho muito bom. Ai, Japão. Por que, Japão? Por que não? Ai, Japão. Essa é a questão. Você ficar de Japão. Por que não? É, já peguei. Gente, não tá acertando meu golpe, não. Tá virado. Tô chegar mais perto. Isso não é mais nada.
É verdade, eu não uso nenhum ataque de snipe assim. Só o tiro com isso. Já tirei o normal. Não tá perdendo vida, não, tô falando sério. Level up, aê! Tô olhando. Ai, meu Deus. Vai, usa especial. Ai. Nossa, chamou um pouco. Isso tá forte demais. Oh, meu Deus. Ah, eu gosto quando ela usa o de cima. Pô. Não, sério, tem um será ataque que é sugestivo esse não, negócio? Não. Não tem nada a ver. Será que esse especial é sugestivo? Não sei se eu do ricochete! Eu não mirei. Essa twitch. Morreu! Por que ninguém morre pela hora? Agora vai. Ah, não tô olhando. Eu olhei, não olhei. É minha vida, a gente é. Mata um. Pelo menos eu vou pra prisão comum agora, eu já sou formado. Vai pra prisão comum, né? Vai com o Lulinho. Mas sabia, ele tem uma suíte, mano. Eu vou ter uma suíte lá. Eu não tô olhando, então. Como isso podia ser? Eu estou olhando. Ah, tem 18 anos aqui. Homura, todo mundo. Morreu. Punch. Ela foi bem durona, né? Nossa, foi mesmo. Principalmente aquela vitória. Pelo menos tinha com então. Mas eu estou bem sendo pequena. É, onde eu ouvi isso antes? Oh! É verdade, estou imitando ela a chance. É verdade! A irmã sempre disse isso uma vez antes. Como eu posso ter esquecido? Eu estou imitando o nordestino. Ai, o olhinho dela tá querendo tipo, chorar. Eu já disse, meu. Só que eu disse chorando. Parece um catarro, tipo assim. Ela parou de chorar. Tá. Não tem problema. Não, isso aí é endemoniado. Ela tá brava. Ela tá brava. Não, impossível! Não tem como! Tenho que completar minha vingança! Tenho que fazer... Eu quero que ela sinta também. Como quer perder alguém importante. Ixi. De quem você está falando? Não sei. No próximo episódio, gente! Azends! Azends! Eu tô tentando! Azends! Azends! Eita, passa no vídeo do Mirante. Próximo episódio, vamos ver o que acontece. Tá bom? Será que a Irobi vai ter sua vingança? Não. Será que a Irona também vai ter sua vingança? Não. Será que elas vão cumprir o objetivo delas? Não. Confira no próximo episódio. Não. Dabiribi. Tchau. Falou.